しくなった。3人目落ち着いて決めます。ワンポイントリードです。3人目ミスしてしまった。4人目スタジアム全体からため息が漏れます。2ポイントリードです。4人目これは外せない。よし決まった。1ポイントのビハインド。5人目スタンド全体が息を飲みます。難易度が決まります。見事 PK 戦を制しました。Ah, salve aqui, salve rapaziada, sejam todos bem-vindos. Saiu aí o patch da equipe Wii Legends, galera. Copa do Mundo 2022. Então quem for chegando, pô, já vai deixando o like, já vai compartilhando. Dá essa moral pra nós aí, galera. Valeu, Gustavo Lima, valeu, Fernando. E o Bug Persiste. Como é que vocês estão, meus amigos? Bora aqui, bora. Fala, Israelzito. Como é que você tá, meu parceirão? Fala, Lucas. Seja bem-vindo, meu amigo. Fala, Bochecha das Almas. Valeu, Israelzito. Bora começar aqui. Bora, galera. Fala, Maguzinho aí, Bochecha. Fala, Ciro. Sejam todos bem-vindos. Fala, Lucas Fernando. Como é que você tá, meu parceiro? Sejam todos bem-vindos. Galera, Copa do Mundo da equipe Wii Legends. Eu criei aí a capa, fiz algumas coisas, tá? Também. Ah, só fiz a capa, né? Mas tive participação aí no patch. Vamos lá pra... Adriano Pereira Barbosa compartilhou a live. Valeu, Adriano. Obrigado por compartilhar. Então, galera... Copa do Mundo, beleza, no difícil, 10 minutos. Aí, o que que acontece aqui? O que que eles fez, galera? Ó, tá tudo certinho aqui já, ó. Então, eu sou o penúltimo grupo aqui, né? Brasil era que grupo? Jogar com o Brasil, né, mano? O Brasil era o grupo aqui, né? Acho que era o Brasil era grupo... Grupo 7 ou grupo... Grupo 7 ou grupo 8, Brasil? Aqui fala, Adriano, como é que você tá, meu parceiro? Acho que era... Boa noite, Gustavo. Acho que era aqui o Brasil, né, mano? Sei lá. Ah, vou pôr aqui mesmo. Eu não lembro as ordens. Mas deve ser assim. Ó. Aqui mesmo. Fala, Evaristo! Vamos que vamos. Vamos ver esse pet aqui. Aí, o Evaristo aí, ó. Depois Portugal. Aê! Fiz errado ali. Não dá nada não. Vamos pro jogo. Bora. Boa noite, Adriano. Mano, tô vendo um... Deixa eu ver aqui. Vou colocar minha formação aqui. Fala. Ó. 4-3-3. Jogar com Neymar, Lucas Paquetá, Casimiro.
Richarlison, Vinícius Júnior. Ah, eu vou tirar só o Rafinha, mano. Eu não sou muito. Eu não gosto muito do Rafinha, não, mano. Prefiro o Rodrigo. Mil vezes o Rodrigo. Vamos ver se eu vou ser campeão aqui nesse patch. Disponível, galera, lá na página da WeLegends, tá? Só vocês correr lá e baixar. Ah, velocidade tá ok. Também câmera. Corre. Será que eu vou conseguir ganhar aqui? Meu Deus. Já senti que tá roubado isso aqui, hein? Já senti que tá roubado. Ô, louco! Ah, tá de brinks. Não, tá de brinks comigo, né? Boa. Nossa. Tá perigosa ali, hein, mano. Neymar na bola. Será que ele tem bastante curva? Oh! Que roubo! Não, mentira, mano. Não, tá de brinks. Não. Que isso, mano. Não. Não. Não, mano. Mas você viu onde que foi buscar? Tá de brinks, hein? Ah. O jogo tá bom, galera. O jogo tá perfeito. Vocês têm que jogar. Depois da live, é claro, né, rapaz. Fala, Leandro. Coloca depois atributos dos jogadores pra gente dar uma olhada. Demorou. Colocar. Galera, compartilha aí com a mulherzinha do Google. Fala seu nome agora, hein. Coloquei a mulherzinha pra falar o nome pra mim saber quem tá compartilhando aí e quem não tá, mano. Pra dar aquela moral pra nós. Tamo precisando dos compartilhamentos aí, galera. Dos compartilhamentos, dos likes. De tudo. Tá bom. Tá no mais difícil de... Não é, mano. Sabe o que que é? O Evaristo, ele manda um patch pra mim Gabriel batizado. Gabriel Bertoc compartilhou a live. Valeu, Gabriel. Aí, tá vendo? Marcos Vinícius Gonçalves Matos compartilhou a live. Aí, viu? Tamo junto aí, Vinícius. Aí, rapaziada. Só dá aquela compartilhadinha de leves. De leves. Jackson Santos compartilhou a live. Valeu, Jackson. Isso aí, tá vendo, rapaz? Não machuca, não é difícil. Agora Corinthians leva tudo pro... Agora leva. Deus quiser. Gabriel Luz compartilhou a live. Valeu, Gabriel. Minha aliança você tá. Galera, a gente... Galera, a gente tá ao vivo lá na vermelhinha também, viu? Quem tiver vermelhinha que me acompanha aqui, cola lá, cola lá. A gente tá ao vivo lá, mano. Também. Tá vendo aí, Marcos? Gol.
Tô batizado. Tá de brinks. Tá de brinks. Tá bom. Coringão é lindo, mano. Coringão é um time maravilhoso. Agora nós vamos ganhar tudo com o Vanderlei lá. Vamos ganhar tudo, rapaz. Ai. Mano, de verdade. Fala, Paulo Marcos. Fala, Sandro. Paulo Marcos, o Totinho compartilhou a live. Valeu, Paulo. Vamos, Rodrigo. Olha o pombo. Nossa. Tá bom, mano. Ah, também, mano. Não tem como discutir, né, velho? Dois palmeirenses aí falando comigo. Ah, vocês vão ver então, rapaziada. Pois vocês não vêm chorando aqui na live não, hein, mano. Qualidade da live tá top dos galatas. Tá top aí também, Israelzito? Rapaziada, o Israelzito tá lá na... O Everton Andrade compartilhou a live. Tá lá na vermelha, mano. Cola... Quem não é inscrito no canal ainda, vai lá, rapaziada. É mentira sim, velho. Você sabe que é mentira. Você sabe que é mentira, ô Marcos. Ah, você vai ver, mano. Gol. Nossa! Ah, eu vou tomar. Ah, graças a Deus. Do Gamer, ô Luciano. Todas as minhas redes sociais é do Gamer. Dá uma chegadinha lá, galera. Ó, tô com o chat aqui, ó. Tô com os dois chat. Dá uma chegadinha lá, dá um oi, se inscreve no canal lá. Porque alguma. Vai ter dia que eu vou abrir alguma live lá e vocês não vão ser notificados aqui, mano. Então aproveita aí, vai lá dar um oi pra mim lá, galera. Nossa, salvou demais. E quem quiser também é só digitar exclamação canal aí, galera. Exclamação canal que vai aparecer pra vocês o link. Não falou seu nome? Porque tem que compartilhar, acho que em modo público, mano, pra falar o nome. Acho que você compartilhou em algum grupo, né? Valeu, rapaziada. Adriano Tipinga compartilhou a live. Valeu, Adrianão. Tamo junto. Rapaziada, tamo com 5 lá no... Na vermelha. Ah, mano, esse goleiro dos Camarões aqui tá... Salve! GBR, como é que você tá, meu brabo? Vamos, Vini Malvadeza. Pra cima deles, Vini. Nossa. Boa noite, Jackson Santos. Campeão brasileiro.
Corinthians com certeza vai ser campeão brasileiro esse ano. Eu também, mano, eu confio no meu Corinthians, mano. Fala, Andrei, como é que você tá, meu brabo? Seja bem-vindo. Oh, o Marcos tá rindo, mano. Tô falando a verdade, pai. Não tô contando piada, não, mano. Tássio vai disputar a bola de ouro, você vai ver. Escuta o que eu tô te falando. Alves compartilhou a live. Valeu, Andrezão. Tamo junto. Pô, ficou alto, né, mano? Não ficou alto esse negócio do compartilhamento? Pois eu vou abaixar. Ficou muito alto. Sério? Ó, oh, aí sim. Tá, pô, lançaram hoje, né? Nossa, mano. Oh. Ah, Luciano dos Santos ficou aqui. Luciano ficou aqui na vermelhinha da... Da Eco? Como assim? Não, mano. Só se você tiver com as duas abertas. Aí pode ser que dê Eco. Ô, Luciano. Chuto. Ah, então deve ser por isso, então, Israelzito. Vou pôr Neymar na ponta, mano. Normal o Brasil perdendo pros camarões. Rapaziada, mas eu vou falar pra vocês. Eu perdi minhas habilidades no Play 1, mano. Depois que eu fiquei só jogando o PS6. É, quanto? Ah, sim, quando a mulherzinha do Google fala... É, pra mim, não sei por que tá acontecendo isso também. Dá meio que um equinho, né? Depois eu vou pôr um alerta aqui na live de quem é novo inscrito, tá, galera? Pra mim saber quem tá se inscrevendo lá. Louco do... Cadê o cara do PS1? Nossa. Não, mas vai voltar. Eu vou recuperar minhas forças de novo aqui, filho. Chegou? Cola lá, ô Paulo. Ah, tomei. Nossa. Fala, Ranielle. Como é que você tá, meu brabo? Seja bem-vindo. Vamos com 4. Ah, perdi pros camarões, vai ser um... Tô tentando fazer a realidade, né? Agora a gente tem que ganhar as duas, né? Nem se for de 1-0, a gente tem que ganhar as duas, né? Ah, mano. Vamos pro jogo. Chegou agora. Aí sim. Agora tem que ganhar da serve aqui de 1-0. Fazer um gol de voleio com o Richarlison. Ai, fiz antiu sempre. Pô, vou classificar assim, pô. Se eu perder aqui, eu não classifico. Olha lá, ó.
Ô, nada, rapaziada. Vocês é doido. Tá lá. Mano, a única coisa ruim que eu tenho que tirar é esse daqui, ó. Porque senão pode dar problema pra mim. Pera aí, que eu vou tirar aqui, galera. Eu acho que é aquilo ali, mano. Se... Quando eu coloco... Quando eu coloco coisa, mano, aí coisa... Um golaço ali. Coloca o Anthony. Nossa. Sensacional. Pois é, ô Paul. Nossa. Curou a bola ali, viu? Será? Boa noite, Matheus. Como é que você tá? PS1 atualizado. Salve Isaías, como é que você tá, meu brabo? Opa! O goleiro vai pegar, mano. Ah. Marquei. Galera, clica no ícone das estrelas aí pra ver se vocês não tem estrelinhas gratuitas, hein? Ai. O pombo. Nossa. Tá. Ó o Rico. Nossa, olha o tamanho de goleiro da Dada. Serve, mano. Gigantesco. Ó. Galera, o patch tá incrível, mano. Ai, Richarlison. Tem, pô. Tem sim, ô Jato. Tem, pô. Tem vários. Eu tenho 2023 atualizado aqui. Ah, na hora do chute. Tá lindo o pet, ô. Ô, Marcos. Tá lindo. Chuto, miss. Tá que nem eu, mano. Tá muito bonito o patch. Tá maravilhoso. Tô tentando simular a Copa do Mundo perfeitamente perfeito aqui. Vou trocar alguns jogadores agora no segundo tempo. Vou pôr o Pedro. Vou tirar o Vinícius Júnior, tá jogando nada. Com o Neymar ali. Claro. Nossa.
Olha lá. Fica uns pontinhos, mano. Ali tá assim, um salve aí pros cruzeirenses. Toma. Toma. Faz, Rodrigo! Ah, mano, eu ia tirar o Rodrigo, mas eu não vou tirar mais não, mano. Ah, ele é complicado, né, mano? Eu acho que minhas habilidades do PS1 tá retornando. Tô sentindo aqui, mano. Senti uma coisa vindo de repente. Não sei por quê, mano. Ai. Itaci Silva compartilhou a live. Valeu, Itaci. Aí sim, papai. Tamo junto. Me empolguei ali com o gol do Rodrigo, mano. Valeu pelo clipe. Vai virar... É os garotos do Real Madrid, mano. Sim, é a molecada do Real Madrid fazendo a diferença, mas eu vou descansar eles. Vou descansar eles aqui, rapaz. Deixa eu descansar eles aqui. Vou passar o Neymar aqui pra ponta, que ele tá rendendo. Vou colocar o Everton Ribeiro. Aqui, vou trazer também o Pedro. No lugar do Richarlison. Mano, vou descansar. Vou trazer o Rodrigo pra cá, ó. O Rodrigo, ele fez essa funçãozinha na Copa. Porque eu não vou tirar o Rodrigo. Vou trazer... Mano... Eu... Gosto mais do Martinelli, mas pediram pra colocar o Antony, né? Vou colocar o Antony, porque pediram o Antony primeiro. Londrina 1. Tá 1-1. Coloquei o Antony ali, galera. Pegaram o menino ali já. Compartilhando aqui, rapaz. Eduardo Ferreira compartilhou a live. Eu mesmo compartilhei minha live agora. Agora fui eu. Mano, o Everton Ribeiro... Luan França compartilhou a live. Valeu, Luan França. Money. Falou, Jackson. Até a próxima, meu parceiro. Obrigado aí pela presença. Tamo junto, meu amigo. Offside no aninha kakarana. Tori konde kita.
Eu acho que não, mano. Eu acho que ele não vai, não. Eu ouvi dizer que ele ia pro coisa, né, mano? Parece que o Manchester United tá de olho nele. Bom. Nossa, Pedro! Nossa, vai daí, Silva! Nossa, mano! É muito pequenininho o Anthony! Muito pequenininho. Página do E-Legends. Só pesquisar aí no Face o E-Legends e baixar o patch. Chance ball になるか? Fala, Juscelene. Pô, o Matheus tava aqui, mas um abraço pra ele aí. Cadê ele na live? Opa! Anima. Fala, Thiago Bonfim, seja bem-vindo. Olá, Samuel. Pedro. Chuto! Agora é gol kick. Chuto miss. Stand から吐息が漏れます. これはファールです. キーパーの指示が伝わっていないのか? が早すぎたか。罠にかかってしまいましたね。あ、ふう。マークにつきます。シュート。キーパー弾いた。コーナーキックを得ました。 ヘッドでつなぐ。 Que isso, Anton? Chuto! Mentira, hein? Vamos, Pedro. Ai, Danilo. ここでフェです。行き詰まるの線に決着がつきました。窮地をしのい、勝利をものにしました。ここでフェです。行き詰まるの線に決着がつきました。それではまず中西さん、試合について伺いましょう。実に素晴らしい試合内容だったと思います。なるほど。どうもありがとうございます。そろそろお別れの時間です。 実況は私、ジョン・カビラがお届けいたしました。解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました。中西さん、どうもありがとうございました。ありがとうございます。
Então é isso. Tudo certinho aqui. Do que você fala? Ah, você fala narração. Não, até tem. Tem do Rogério Xavier. Tá, quando compartilha só. Quando compartilha. Rende. Neymar na ponta rende muito mais ali. Deixa eu bater essa falta com ele. Se eu fizer esse gol, vou desligar a live. Ah. Ah, não acredito. Boa. Vini, malvadeza. Esqueceram do Vini Malvadeza, mano. Israel, só você aqui na vermelha, mano. Galera não tá indo, mano. Se inscrever, pelo menos se inscrever lá no... Nela, pô. Deixar o likezão lá pra dar um engajamento. Teta! E morda, senhor. Salve, Brunão! Como é que você tá, meu brother? Pô, aí sim, meu amigo. Que tapa, hein? Que tapa, hein? Pô, que tapa. Pois é, mano. Complicado demais. Vamos com 4 aqui na vermelha, hein, galera. 4. Deixa o like aí, galera. Ah. Slowing. Tem alguém mandando carinha. Carinha nervosa, mano. Quando manda carinha nervosa, só tem uma pessoa que manda carinha nervosa na minha live. É meu filho. Ah. Sim,
Mas foi o Andrei Alves agora que mandou. Ele errou lá e deixou uma carinha nervosa. Nossa, ia ser de voleio. Nossa, ia ser de voleio ali do Vini Malvadeza. Copa do Mundo 2022, o Adri. Equipe e Legends. Você, né, Andrezão? O VIF. E não escapa nada, papai. Gleison Lopes de Macedo compartilhou a live. Valeu, Gleison. Obrigado, meu parceiro. Essa não tá, Robigol. Essa eu não coloquei. Essa eu não consegui coisar lá, não. Mas eu consigo. Essa eu não abri lá. Lá eu quero. Lá eu acho que eu vou tentar fazer isso meio que sozinho, sabe, Robigol? Sem ser simultânea. Vina. Ô, Bruno, esse daí eu acho que eu não cheguei a ver, não. Não vi, não, Bruno. Mano. Tô acompanhando pouquíssimo, velho, o futebol. Eu só vejo os gols que o Adrianão manda lá no grupo nosso. Mano, tô acompanhando futebol graças ao Adrianão, velho. Que eu vejo tudo depois, assim, quando eu vou dormir. Mas esse gol eu não cheguei a ver. Ou. Nossa senhora, ia ser gol do pombo de voleio, mano. Nossa, velho, eu ia fazer a realidade vir pro game, mano. Meu Deus. Nossa, Vini. Deixa eu ver quantas na vermelha. Zero. Não tem ninguém assistindo na vermelha agora. Nossa. Fala, seu motorista virtual. É você, Leandro? Motorista virtual, né? Depois eu vou olhar. Marca eu lá, marca meu arroba lá no grupo nesse gol. Nossa, porque tem muito gol lá, ô Brunão. Mas eu vou procurar lá. E você, tá fazendo muito gol ou não? Nossa, perdi uns golzinhos ali, viu, Adriano? Oh. As costas tá doendo, velho. Tira! Contra a Suíça. Nossa. Tá de... Ô, louco, padrinho. Verde. Como assim? Como assim, jejum? Perdi de novo. Sério, amigo? Só porque tinha um ídolo do...
Mas de PS1? De PS1? Nossa, é mesmo, né? Tem isso aí também. Prestar atenção nos jogos. Jump. Eu não tenho o Robigo. Tô sem. Se quiser, pô, quero sim. Com certeza que eu quero. Anthony? Coloquei ele. Nossa, é verdade, não coloquei. Não troquei ninguém. Próximo jogo eu vou jogar diferente. Salve, Edmur. O Anthony vai entrar no próximo jogo. Nossa, Rodrigo sozinho, não perdo. Aí não perdoa, né, Rodrigo? Ah, vai meter o louco lá. O Alisson? Como assim, o Israelzinho? Que Alisson? Tá, coloca o Ederson. Rapaziada, obrigado, mano. Chegamos a 118 likes aqui no Face, mano. 118 likes. Obrigadão, rapaz. likezão aí, vocês são bravos demais. Tô sentindo que esse bug tá pra sair, velho. Tô sentindo aqui. Eu tô olhando aqui no painel, eu tô sentindo, cara. Uma coisa que... O que acontece, rapaziada? Vou explicar pra vocês. Tem um negócio aqui. Boa noite, Thiago Ferreira. Só porque eu falei, mano. Nossa, vamos pegar o Japão. Ó, a gente vai pegar o Japão, mas a gente pode pegar uma... A gente pode pegar uma Croácia ali, ó. Certinho, pô. Ah, acho que a rapaziada... Vou trocar ele aqui, eu vou colocar o... Tá sim, pô. Tá sim, ô Edmur.
A maior feira da América Latina. Bom, deixa eu... Eu vou tirar o Rodrigo. Vou com o Anthony. E vou tirar o Vinícius Júnior e vou com o Martinelli. Vou tirar o Richarlison. Vou de Pedro. Vou tirar o Paquetá. Vou de Bruno Guimarães. Vou tirar o Danilo e colocar o Éder Militão. Vou tirar o Alisson e vou colocar o Ederson. Vai pro time reserva. Falou, Paulo. Tamo junto. Obrigado pela presença, meu amigo. Sério? Aí sim, hein? Tira uma foto aí, Adriano, pra eu postar lá no Instagram depois. Colocou lá no grupo? Demorou. Pedro, Martinelli, ó, vim com reserva contra o Japão, mano.
O Antony é muito bom, mano. Ele só não tem muita... Como que eu posso dizer pra vocês? Ele só não tem muita... direção no chute. Ai, Martinelli. Tá bem, Isaías. Vai lá, mano. Se inscreve lá. Comenta lá no chat e deixa o like. Vai lá, ó. Tô com o chat aberto aqui, ó. これは危険だ。ドボールの女神。彼の足に宿っているこのごとく必要にチェックを仕掛けます。動き出しが素早いです。demorou。狙いすぎたようです。 Aí sim, aí, Isaías, aí, ó. Escreve aí, Isaías. カレーなドリブル。 Valeu. Vamos junto. ご飯開始の笛です。ニアビスト。キラーパスになるのか。 Fala, Fábio, como é que você tá? Foi nada, mano. Chuto! Tira! Nossa! Boa! Caraca, o Japão tá roubadinho aqui, hein? Tá vendo? Ontem não tem direção no chute, mano. Demorou. ボールが宙を彷徨う。シュート。 Ô louco, mano. Ô, louco. Ai, Antony.
Pois é, mano. Isso que eu tô achando. Ó. Passa a falta. Vamos, Ney. Acerta essa pra nós. Ai. Nossa. Também, Fábio. Cola lá. Cola lá. Deixa o like lá e comenta lá um pouquinho. Pra fortalecer. Se inscreve lá. Tô com o chat aqui, ó. Aberto. Exclamação canal vai te gerar o link aí, você já vai direto. Fala, Eliel. Não, pô. Tá nada. よくしのいだ。まるでボールを持った仮面舞踏会。合わせた。交代選手がウォーミングアップを始めたようです。 Pois é, mano. Sabe o que você faz, Eliel? Vai lá no... David Otário compartilhou a live. Valeu, David. Tamo junto. Obrigado, meu amigo. Vai lá na vermelhinha, mano. E se inscreve lá no canal lá. Que a gente tá fazendo simultâneo. Aí lá você vai receber a notificação. Aí você vai... Aí você escolhe se você quer assistir pelo Face ou por lá, pô. Dá uma exclamação canal, comenta lá no chat lá, ó. Bom que você vai receber, pô, as notificações. Só ativar o sininho. Deixa eu ver quantas... Ó, estamos com 3 lá, ó, agora. Estamos com 3 pessoas assistindo lá. Fala, Fábio. Já se inscreve aí, Fábio. Gosto, pô. Tava jogando. Joguei um pouco hoje. A primeira live que eu fiz agora à tarde foi de FIFA 23. ピッチというなのカンバスに連綿と描いていきます。クロス、空中戦、シュート、キーパー真正面。ここで笛です。延長戦に突入します。 Tirar o Anthony? O Rodrigo é um raio, né? Ele é o cara certo pra esses momentos.
Vamos pôr o Rodrigo pra jogar. Ó. Na... Ô, o Rodrigo marcou golaço hoje. Vou pôr o... Vou pôr o Neymar aqui no lugar do Martinelli. Vou tirar o Martinelli e vou pôr... Fabinho. Fala, Kaique. Deita! E o gol do céu. Keepa Fambiru. Ô, louco. Ô, louco, Israel. Ô, louco, Isaías. Nunca, mano. Não. Ô, Isaías, agora você forçou. Agora você forçou, mano. Rodrigo é muito mais jogador que o Anthony, mano. É porque tem gosto, né? Mas na minha opinião, mano, Rodrigo muito mais jogador que o Anthony. Muito mesmo. Você tá falando na vida real ou no videogame? Ô Isaías. Acho que ele tá falando no videogame, ô Fábio. Não é na vida real, não. Verá, Isaías. Ah, mano. Isaías do céu, mano. Coloca o Rafinha. Ô, Kaique, salve, meu parceiro. Mano, eu fiz as três já. Gol da classificação. Nandeotuna! Dotamba ni natte no kono shoubu zyousa. Shounen de goru o mogitorimashita. O gol da classificação veio, hein? Nan tou yeki-teki na makugire. Migoto, 2回戦 shinshitsu o kimemashita. Rapaziada, então é isso, vou ficando por aqui. Pra mais tarde eu consegui fazer a outra live, mano. Fala, Souza Souza, boa noite, meu garoto. Vamos junto, rapaziada, aqui da Vermelha. É, porque eu tô configurando umas coisas, Isaías. Tô configurando umas coisas, fazendo umas paradas aqui, velho. Tô fazendo umas paradas. Aí eu tô meio que configurando, testando, ajeitando, entendeu? Porque tá em dois lugares. Mas é isso, rapaziada. Quem não for inscrito, se inscreve aí. Segue nós. E até daqui a pouco, de novo.